Voltamos com a parte 3 e eu vou tentar resumir bastante, né, todo o rolê, porque senão esse vai ter vários vídeos e eu nem quero ir, nem queria isso. Então a relação com o meu cabelo sempre foi muito horrível, gente, muito horrível mesmo. Primeiro porque a gente não tinha informação na época de como cuidar de cabelo afro, de como cuidar de cabelo crespo, a gente não tinha essas informações como hoje tem. A gente não tinha informação de holograma capilar, não tinha produtos acessíveis como hoje você vai nos mercados, você encontra variedade para todo tipo de cabelo. Tem, né? Naquela época não tinha, era tipo shampoo de rico. Shampoo, primeiro que só quem usava shampoo era rico, né? Segundo que era caríssimo e terceiro que era para cabelo liso, né? Cabelo liso. Então a gente comprava aquele shampoo mesmo ali, o mais barato que tinha na época. Da época a gente comprava era o que a gente usava. Então eu sempre fui muito assim de usar trança, de usar mega hair. Eu já coloquei leite, já coloquei mega hair, já coloquei entrelaço fio a fio. Eu já coloquei todo tipo de trança que vocês imaginar, eu já coloquei no meu cabelo e tudo que vocês imaginar. Hoje eu posso dizer assim, ó, eu já usei todo tipo de química. Aí saiu, foi na época da progressiva com formol. Lá vai Maiane pro salão fazer essa progressiva com formol. Chego lá, saio com a cabeça ferida, saio com o cabelo no chão, mais no chão do que na cabeça. Saio de lá mais uma vez com a autoestima baixa. Fui embora para São Paulo. Cheguei em São Paulo, comecei a cuidar. Tinha um salão perto de casa que tinha abrido recente, a mulher tinha sido recente formada de cabeleireira. Ela disse: Olha, vou fazer uma promoção para você. Para você ficar vindo toda semana que eu vou cuidar do seu cabelo e você me paga uma quantia X. Eu, na época, já estava trabalhando, eu estava com 14, 15 anos, já estava trabalhando. Falei, bom, eu quero, né? Agora eu vou cuidar do meu cabelo. Sim, aí meu cabelo vai se desenvolver. Aí foi que ela veio me falar de holograma capilar. Aí foi quando eu comecei a pesquisar também. Aí foi quando começou a sair mais informações sobre isso, mais produtos sobre isso. Então eu fui cuidando do meu cabelo. Meu cabelo tava lindo, vou ver se eu acho uma foto. Meu cabelo tava lindo, maravilhoso. Aqui assim no ombro. Meu cabelo nunca passou aqui do ombro, tá? Sempre foi aqui no ombro, um pouquinho mais abaixo. Nunca mais que isso. Porque crescia, caía, quebrava. O que crescia, caía ou quebrava. O que crescia, caía ou quebrava. Então, meu cabelo sempre foi aqui no ombro, nunca passou disso. E aí, passei 7 anos em São Paulo, morei 7 anos em São Paulo. E aí, né, consegui recuperar meu cabelo com essa moça, claro, né, no decorrer a moça foi aumentando o valor, mas ainda assim eu tava lá com ela, cuidando toda semana, fazendo a nutrição. Aí eu vou entender o que era que ela ia me explicando, ó, hoje a gente vai fazer nutrição, amanhã, na próxima final de semana, hidratação. Aí também ela lavava meu cabelo uma vez por semana, tá? Uma vez por semana quando eu ia no salão, que aí ela fazia hidratação, nutrição e reconstrução. E às vezes fazia alguma coisinha lá, um mix de coisas que ela tinha lá, enfim. Eu sei que eu ia no salão 4 vezes no mês, 4 vezes no mês, e cada dia que eu ia lá, cada final de semana que eu ia lá, ela fazia alguma coisa no meu cabelo. Isso seguido de prancha e escova. Então sempre foi muito prancha, escova, prancha, escova. Vou fazer uma quarta parte, eu espero que fique só na quarta parte, porque já estamos chegando ao final. Então já me segue para a parte 4 da história do meu cabelo. Já tá acabando, eu prometo.